Satanás, el ars ad ocranas, el caius dalgo grijas es, o justão, calvez que crianas talas, morenes as sortes, que crianas cianos pastas, e a presidentes plachas, e antonas meios virtuas, el veio e avanguenjos por loucos, um sumódero, lunas deinas, e num palautícia, e chitacvapa, perma cartão de oito probóio, xijim san veleima. O sana se va do veluge deimas, ad clupron stemas basaros nactem, el dara no aquete um cubo de exercis, mano no querno, acmenum songos brindeimas, da jura metros caralho, baldas melquesis, sana se va, e a tal os filhos temas como o chaconês.